Possibilidade de propor mais um jogo, né? Só que a maneira que a gente tem que jogar é parecida do que a gente jogou outro jogo, competindo pra caralho, velho. A gente sabe que é um time que vem pra uma bola, já aconteceu isso com a gente em outros momentos, em outros anos. A gente sabe que eles vão fazer um jogo competitivo pra caramba, a gente tem que igualar e ter tranquilidade pra jogar. Grande no Durão, grande a marca brasileira de 2015, com o Elias, contra o Figueirense. Na bem, Corinthians para o ataque, em desmaixa, seu nome na tela, ele atrasando a bola, a bola que arranca, a bola que arranca, e aqui o Chancinha faz em todo, virando o Durão, fazendo a bola, o Chancinha.
Marcação boa, isso aí. Confiança, vamos levar para dentro do campo. Estamos cientes, conscientes daquilo, confiança. Sem deixar se desconcentrar por causa de juiz, concentrado no jogo, com a mesma vibração, essa concentração que está aqui. A gente levando isso, a gente vai. Lá, organização e agressividade. Vamos precisar trabalhar muito. É jogo duro, vamos trabalhar muito para poder ganhar. E a gente trabalha, e a gente vai trabalhar para conseguir chegar à vitória. Tem mais de 90 minutos, mais de 90, para poder decidir o jogo. Então, vamos lá, consciente, com firmeza. Caralho, não vamos entrar, que achando que vai ser fácil, hein? O Bruno falou um negócio certo, mas paciente, ele sabe que veio no último minuto também, hein? Paciente o jogo inteiro, vai guardar o jogo inteiro. Se quiser fazer um, dois, três, tem que fazer. Se tiver chance, tem que matar. Praticamente, em todos os jogos, o nosso time faz gol. Faz gol. Nosso time sempre faz gol. Bora tomar. Começa o jogo, vamos lá.